Nessa tarde para comemorar um aninho da Luísa. A mamãe, o papai e o Renan te amam. E nós estamos fazendo essa festa para celebrar a sua vida. E eu agradeço a Deus por ter nos dado essa oportunidade. O Renan vai falar também. Eu te amo, irmãzinha, que você tenha muitos desejos. Escolheu a cor, fez o sol amarelo, pôs o verde na floresta e o vermelho em uma flor. Quem pintou o mundo? Quem escolheu os tons? Fez a noite escura, desenhou a clara lua, misturando o que era bom. O maior pintor do mundo está pintando a minha história, e ela não tinha cor. A cruz foi o pincel do autor. O maior pintor do mundo está pintando a minha história. Ele assinou a obra que sou eu, e na assinatura está escrito Deus. Pintando a minha história, e ela não tinha cor. A cruz foi o pincel do autor. O maior pintor do mundo está pintando a minha história. Oh.